Bueno, de afika sikisi daka. Ufodi pasi kakai. No, hema sa yeso si tou na kwa Betania. Ka biwe ki lasa le si adede na ande. No, de ako. No, hede sembe wai. Te de hopo tafaden. No, mai tabide wan ude sembe. Ta se ka sondi u nyanda de sembe kode. No, fade sindo atafa na ande. No, lasa le si se e de sindo sindo kude de tu. Hede sa hede te wan pisi. Hede oto si sa u lasa le si de ka e malia. Hopo gote wan bata sume e suti fatu. Não, de fato, de bem com a sua tupê e pau luto. Não há de ter na sonho. Não, remalia tutu ri, de fato. A massa é só se futu. Te acaba que é. Não, é até de futu. Cudi rede o bife. Não, fa doende. Não, ri de osso tá sumé, isso te ter na sonho. Não, é de sonho de. Fuca e o da se escalio tu ter na sonho. Vé de sempre de. É o sei, massa é só se. Ri fa de uma baca má fé. Não, é até gunha tá. Na poia foi de fato de não. Foi anime de ambicenha. Não de chari monico da ufu partida de pena mauriconde. Biga de fato, bide com uma rafuliti só. Não ibi musu oco uma ria. O foi sa fe ni monici ka fi banhe. Mas não faz se yuda se fande. Na poti masse e atame ni soe. Mas fude ade uma fufu uma. É bem bem ataque só. Biga renta chari moni saco fu. Não ata fufu rafu de moni de sembeta da u. Não, remassa isso se tá aqui dentro. Não, homem. Onde está de mulher, hein? A vida é fanoulo. Vai, chubi de fato de tua, me futo. O fode da cadou, o lebeimi. Bigadei, pô, ti mau de cunho não, mo fun só lugo. Mami, mau de aqui cunho não, mo e? Não, de iude. Não, somente iude ju. Poye ta, massa isso se de a Betania. Não, é de boco guilhuri. Kumuto a Jerusalém a lá coluco, hein? Mas na massa isso se não de co coluco, hein? Ma de kesi la salo situ, de abiwe ke adede. No, disoni dembe yi, de ganbe gi ma fiti buka, u de musuki la salo situ. Biga fe enhe dimbe yi, somen yu de ju sembe, ta pati kude tabibe amasa yesosi.